Vamos dar uma pausa na festança para aprender com que letra começa a palavra fogueira. Vamos pensar que letra começa a palavra fogueira. Vou colocar fogueira aqui. Fogueira começa com a letrinha F. F, vamos fazer o som, ó. Vou colocar aqui. Agora, nós vamos cantar a música. Então, vamos cantar a musiquinha da letrinha F? A letrinha F é tão bonitinha, com ela eu escrevo várias palavrinhas. Ela chamou suas amiguinhas para brincar de juntar letrinhas. Quem chegou primeiro foi a letra A. Como que ficou? Fá. Quem veio depois foi a letra E. Como que ficou? Fé. Vindo logo ali, a letrinha I. Como que ficou? Fi. A letrinha O rolou e já chegou. Como que ficou? Fo. Quem veio por último foi a letra U. Como que ficou? Fu. Essa é a família da letrinha F. A criança esperta canta e repete. Como é divertido aprender o ABC. Mal vejo a hora de aprender a ler e escrever. Gostaram de conhecer a família do F? Então, vamos além. A prof colou aqui um desenho para cada sílaba, tá? Que começa com cada uma das sílabas da família da letrinha F. Então, vamos ver o que que tem aqui. O F e o A faz Fá da faca. O F e o E faz Fé da fera. Mas também, se eu fizer o som fechado do E, ó, F, o E, Fê, de feijão. O F e o I faz Fi, da fita. O F e o O faz Fo, do fogo. Mas se eu fizer o som aberto do O, fazer O, fica Fó, da foto. O F e o U faz Fu, do funil. Agora, eu coloquei esse espaço em branco aqui, um papelzinho, para a gente poder escrever essas palavrinhas, nós juntos, tá? E aí vocês vão ver como é que a gente escreve pensando no som da letrinha, falando bem grande a palavra, fazendo o som bem forte para a gente conseguir ver que letrinha que vai para a gente escrever. Então, vou escrever faca. Então, eu já sei que começa com Fá. O F, o A. E agora, como é que faz o K? É a letrinha C. Ó, Fá, K. Qual é a última letrinha? Vamos pensar, ó. Faca. É a letrinha A. Ó. Faca. Agora, nós vamos escrever a palavra fera. Fera, eu já sei que começa com fé. Então, vou escrever aqui.
E o fera, ra é o R. E a última letra, ó, fera, o A. Agora, a fita, fi. Eu já sei que começa com o F e o I. Fita, t, t. Que letra faz esse som, ó? T. É a letrinha T. E qual é a última letrinha, ó? Fita. É a letrinha A. Agora o fogo. Fogo, eu já sei que começa com o F e o O, que faz fo. E o go é o g, g. É o G que faz esse som, g, g. Fogo é a letrinha O. Agora o funil. Eu já sei que começa. Funil, eu já sei que começa com fu, o F e o U. Funi. Como é que é o ni? O N. Para fazer ni, eu tenho que botar aqui letra do lado do N, ó. Funi. O I. E a gente fala funil. No final tem um som do O, funil. Mas a gente escreve com outra letra. A gente escreve com uma letra que quando ela tá no finalzinho, assim, ela tem o som de U. Quando a gente fala. Mas, na verdade, o som dela é esse, ó. É a letrinha L. Tá? A gente até vai escrever funil, mas a gente fala funil. Certo? Então, aqui estão as sílabas da letrinha F, desenhos que começam com essa letra e o nome desses desenhos. Gostaram dessa aula? E eu vou querer ver todo mundo aprendendo as sílabas da letrinha F, certo?